Bom, hoje uh, falando da cena cultural, cada, cada década tem as suas, uh, as suas particularidades, e hoje, mais do que nunca, nós vemos a, a popularidade de, do universo Marvel, que até você comentou um dos últimos posts no, no blog também falando, depois você pode comentar um pouco a respeito. Mas a principal pergunta que... Que as pessoas que têm contato com o objetivismo, especialmente com a parte da estética, sempre fazem, é... essa arte é subjetiva ou objetiva. Hoje nós vemos tantas coisas, aqui, por exemplo, em Porto Alegre tem a Bienal, até o Ricardo conhece bem também. A gente vai lá, às vezes, ver algumas, algumas coisas que são consideradas obras de arte arames tortos, lixo e outras coisas do gênero. E aí, e aí surge a pergunta, a arte é, é objetiva ou, ou é subjetiva? E uma pergunta correlata, o que, que torna uma arte objetivamente boa? Ah, bom, aí aquela é uma discussão complexa, né? Porque estamos falando de coisas muito complexas como a, como a arte, né? Então, eu ah, acredito como acredito na... Objetividade do, do universo, da realidade, eu acho que sim, a, a arte, cada obra, ela tem uma natureza. Né? Se você for é, desmembrar e analisar é, cada aspecto, você percebe que nada é místico, nada é inexplicável, tudo tem uma característica. Só que a gente está falando de algo que é extremamente complexo, né? que tem vários, várias camadas, várias características, principalmente quando você vai para artes mais complexas, como o cinema, por exemplo, que envolve um aspecto de literatura tem a questão visual tem música tem performance, tem tanta coisa né é, talvez para analisar uma uma escultura você consiga é, a discussão um pouquinho mais simples do que se discutir essas artes mais complexas então você imagina que você tem um objeto extremamente complexo certo sendo julgado por pessoas que também são seres extremamente complexos né que tem cada um vem com seu sua perspectiva com a sua noção do para que, que serve a arte, né? Com é, níveis diferentes de sensibilidade, de percepção, de intelecto. Então é por isso que dá essa impressão que é subjetivo, porque é tanta coisa para você analisar que as pessoas às vezes desiste, né? Cada um fica com a sua opinião, mas eu não acho que é porque de fato seja a arte inexplicável, uma obra seja indecifrável. Eu acho que é porque é realmente um trabalho tão complexo quanto você é, analisar uma pessoa, né? Um ser humano. É, até que ponto você consegue chegar numa resposta precisa e explicar isso para os outros né? até nesse sentido e aqui fazendo um pouco do, do Merchan também do teu livro eu queria que tu comentasse um pouco como é que, como mudou o consumo da arte, por exemplo desde a década de 80 até aqui especialmente depois da, da questão do motion picture do filme da, mais tradicional que nós consumimos hoje em dia Pode aproveitar, então, a oportunidade de falar um pouco dessa história. Hoje nós vamos focar uh, especialmente mais na, em algumas obras atuais, mas espe especificamente na, na questão da, da década de 80. Mas eu gostaria que tu fizesse um, uma pequena introdução sobre isso, falar em, aproveitando, se você quiser falar um pouco do seu livro também. É, bom, você está falando assim, dos anos 80 para cá, o cinema ele é também uma... É uma forma nova, né, de arte que começou a se popularizar lá nos anos 10, 20, né, a se tornar uma coisa um entretenimento, uma, né, consumida em massa, né? Então, ele vem, eu acho, como uma evolução do teatro. Então, não é uma coisa assim, é diferente, é uma forma de arte nova, porque ela consegue diferente do teatro, né, te transportar, ter uma é, tem uma certa liberdade em termos do espaço, em termos do que consegue captar. É, mas é uma evolução daquilo, né? só que como uma obra que é, enfim, pode ser exportada e replicada e mandada para o mundo todo, então acho que nessa época deve ter a mudança talvez tenha sido essa, essa coisa da, da cultura em massa né Assim como depois mais tarde veio com a televisão e, e uh, na época também do rádio, então era algo que você fazia um filme, Hollywood começou a fazer filmes e o mundo inteiro, né, tinha aquela visão, né, do que que estava acontecendo naquela cultura, enfim, como era o estilo de vida americano, enfim, nos outros países também começando a produzir. Claro que inicialmente foi foi Hollywood que que dominou, né. Então acho que a grande diferença, acho que foi essa essa capacidade, né, de divulgar uma obra ao contrário de uma peça no mundo inteiro, né, e passou a ser um hábito é, Quase que semanal dos americanos iriam ao cinema, né? O ápice, as pessoas acham que o cinema agora, com esses blockbusters aqui, são populares, mas nos anos 30, 40, o ápice de, de frequência ao cinema foi em 1946, por aí, onde tipo 80% da população americana ia toda semana ao cinema, né? Era muito, uh, o consumo era muito mais alto.